Você sabe o que faz um procurador do Banco Central? A AGU explica. A carreira de procurador do Banco Central é uma dentre as quatro carreiras da Advocacia Pública Federal, ao lado das carreiras de advogado da União, procurador da Fazenda Nacional e procurador federal. Simplificando, podemos dizer que o procurador do Banco Central é o advogado do Banco Central. É o procurador do Banco Central o responsável pela segurança jurídica das políticas públicas e das ações do Banco Central, tais como a política monetária, de crédito, de relações financeiras com o exterior e a política cambial. Podemos citar como ações do Banco Central a regulação e a supervisão do sistema financeiro nacional e a gestão das reservas internacionais, do sistema de pagamentos brasileiro e dos serviços do meio circulante. Segundo a lei de organização do Banco Central, são atribuições do cargo de procurador a representação judicial e extrajudicial da autarquia, as atividades de consultoria e assessoramento jurídico do Banco Central, a apuração da liquidez e certeza dos créditos do Banco Central para fins de inscrição em dívida ativa e cobrança amigável ou judicial, e assistir os administradores do Banco Central no controle interno da legalidade administrativa. Vale lembrar que a missão institucional do Banco Central é assegurar o poder de compra da moeda e a estabilidade, a solidez e a eficiência do sistema financeiro nacional. E isso depende muito da segurança jurídica e da observância das leis. E o objetivo maior do sistema financeiro nacional, conforme a Constituição da República, é promover o desenvolvimento equilibrado do país e servir aos interesses da coletividade. E a atuação da PGBC é essencial para o cumprimento desses objetivos. Como, por exemplo, mais recentemente, podemos citar os casos do lançamento da moeda de R$ 200, o Lobo Guará, e do lançamento do novo meio de pagamento, o PIX. Em resumo, cabe à Procuradoria do Banco Central colaborar para que haja no país um ambiente jurídico estável, a fim de que as empresas e as pessoas possam realizar os seus negócios com confiança e tranquilidade. Quer saber mais sobre a AGU e o mundo jurídico? #AGU explica. Obrigado.